algum inseto que entrar lá, aleluia. Sabe por quê, irmão? Porque se porventura entrar, ele vai morrer, aleluia, ele vai ser queimado com aquele fogo, aleluia. E se uma serpente se aproximar, se algum inseto se aproximar, ele vai ter que sair, ele vai ter que bater a retirada da fogueira natural. Então assim é a fogueira do crente. Quando a fogueira do crente está acesa, quando a brasa está bem acesa, o diabo ele começa ali a se aproximar, ele tenta se aproximar, mas ele fica só assim, ó, ele fica só assim, ó, ele diz, aleluia, eu quero ir, mas eu não vou, eu quero ir, mas eu não vou. Se eu for, vou ser queimado, aleluia, vai ser que nem a serpente, aleluia, que Paulo jogou na fogueira. Se eu chegar lá, vou ser queimado. Então eu não sou nem doido desse cara, esse crente, ele está cheio do poder do Espírito Santo. Ei, cadê os crentes cheios do poder do Espírito Santo aqui? Ei, tem conta na cheia, lavacá. E recona na cheia, lavacá. Então é assim. Quando a fogueira já está bem acesa, aí o diabo fica só de redor. Não é assim que a Bíblia diz? O diabo está até redor da fogueira. Ele está bramando como leão, até redor da fogueira. Sabe por que o diabo está bramando como leão, até redor da fogueira? Sabe por que ele está bramando que nem leão? Ele está com raiva. Ele está, sabe por que ele está com raiva, crente? Aleluia. Porque ele não pode tocar na tua vida. Sabe por que o diabo está com raiva? Aleluia. Porque ele não pode entrar